Você já sentiu que a mentira venceu e ninguém ousa falar a verdade? Palavras falsas ecoam por toda parte e os sinceros se calam por medo. O coração aperta ao ver a justiça sendo soterrada. Foi aí que Davi clamou: ajuda-me, Senhor, pois os piedosos desaparecem. A fidelidade parece rara como água em deserto, mas mesmo quando a verdade é sufocada, Deus levanta a voz dos oprimidos. Hoje, esta oração é para quem clama por justiça e fidelidade, porque o Salmo 12 é a promessa de um Deus que guarda a verdade até o fim. Senhor, olha para nós neste tempo em que os justos parecem desaparecer da terra. Os olhos do mundo procuram sabedoria, mas encontram apenas vozes vazias. As ruas estão cheias, mas os corações estão desertos da tua verdade. Onde estão os fiéis, ó Deus? Onde estão aqueles que tremem diante da tua palavra? Nesta manhã, clamamos: visita-nos com a tua presença, porque sem ti estamos perdidos. A alma cansada busca abrigo em meio à tempestade de mentiras e vaidades. Quantos falam com bajulação, mas ocultam intenções perversas por trás dos lábios doces? Tu, ó Deus, sondas o coração e conheces cada palavra antes que ela saia da boca. Vem com teu espírito e separa o puro do corrupto, o verdadeiro do enganador. Ensina-nos a andar em verdade, ainda que o mundo inteiro escolha o engano. A palavra diz: falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e coração fingido. Senhor, quantas vezes caímos no erro de confiar em palavras bem formuladas, mas hoje, diante de ti, escolhemos ouvir a tua voz, que não mente e não muda. Afasta de nós o espírito de engano e purifica nossos lábios com brasas do teu altar. Faz de cada palavra nossa um reflexo da tua santidade. Livra-nos, Pai, do orgulho que se esconde sob elogios falsos. Tira de dentro de nós o desejo de agradar homens e devolve-nos o temor do Senhor. Aqueles que dizem: com a nossa língua prevaleceremos, não conhecem o teu poder. Mas nós cremos. É a tua palavra que sustenta os céus, e não o discurso dos homens. Confessamos nossa fraqueza e clamamos: dá-nos lábios consagrados à verdade. Ó Senhor, tu vês a opressão dos pobres e o gemido dos necessitados. Enquanto muitos se exaltam com palavras arrogantes, os humildes são esmagados. Mas o teu olhar está sobre os que te invocam em espírito e em verdade. Tu te levantarás, Senhor, como prometeste, para salvar os que suspiram por justiça. Por isso, nesta manhã, descansamos no teu zelo pelos esquecidos. Tu não és surdo ao clamor do humilde, nem cego à dor dos que ninguém vê. Mesmo quando a sociedade marginaliza os que não têm voz, tu te fazes ouvir. Hoje, Senhor, intercede por nós com justiça e nos livra da falsidade deste mundo. Derrama luz sobre as trevas da dissimulação e limpa os olhos de nosso entendimento. Desperta em nós o desejo ardente de viver com integridade. A tua palavra, ó Senhor, é pura como prata refinada em fornalha, 7 vezes depurada. Ela não muda, não falha, não decepciona, não engana, não volta atrás. Enquanto as promessas dos homens são como névoa, tu permaneces firme. Nesta manhã, queremos nos apegar a cada verso, como quem encontra um tesouro. Fala conosco, Deus, vivo, e transforma-nos pelo poder do teu Espírito. As palavras do Senhor são vida para os que confiam e espada contra toda falsidade. Não há mentira que resista ao fogo da tua verdade, nem orgulho que não se curve. Fortalece-nos para rejeitar o erro, mesmo que sejamos os únicos a fazê-lo. Dá-nos coragem para falar a verdade com amor, ainda que sejamos mal interpretados. A nossa confiança está em ti, não na aprovação dos homens. Vivemos dias em que os perversos andam por toda parte, e a vileza é exaltada entre os homens. Mas nós te buscamos, Senhor, como crianças buscam o colo do Pai. Mesmo que o mundo aplauda os corruptos, nós escolheremos a cruz. Mesmo que a mentira seja vendida como sabedoria, nos apegaremos à Escritura. Mesmo que nos chamem de tolos, preferimos ser teus servos. Senhor,
Purifica os ambientes onde habitamos, os lares onde dormimos, os caminhos por onde andamos. Não permitas que a bajulação entre em nossas amizades, nem que a mentira habite em nossos lábios. Torna-nos sensíveis à tua voz e surdos ao clamor da vaidade, pois só os puros verão a Deus, e só os íntegros andarão com o Rei da Glória. Purifica-nos com o teu sangue, Senhor, e guia-nos pela vereda eterna. Que os nossos olhos não se acostumem à impureza, nem os ouvidos à lisonja vazia. Ensina-nos a discernir as palavras que edificam das que seduzem e destroem. Não queremos participar dos conselhos dos ímpios, nem nos assentar com os zombadores. Queremos ser como árvores plantadas junto às águas da tua verdade, firmes, alimentadas, enraizadas em ti. Senhor, nesta manhã, lembra-nos que não fomos criados para seguir a multidão. Fomos chamados para andar na contramão do mundo, mesmo quando for difícil. Dá-nos coragem para sermos diferentes, para sermos luz em meio à escuridão. Não queremos ser cúmplices da mentira, mas testemunhas da tua santidade. Que a nossa vida seja um espelho da tua justiça. Afasta de nós a ansiedade de agradar aos homens e fortalece o desejo de agradar a ti. Quantas vezes dissemos sim quando deveríamos ter dito não, só por medo de rejeição? Liberta-nos dessa prisão disfarçada de aceitação e dá-nos liberdade verdadeira. Pois quem está firmado em ti não precisa de aprovação alheia. Tua graça nos basta, tua verdade nos guia. Faz calar, ó Senhor, os lábios mentirosos e as línguas arrogantes. Eles dizem: nossa língua é nossa força. Quem é Senhor sobre nós? Mas tu és o Deus Altíssimo, que cala o ímpio com uma só palavra. Ergue teu braço, Senhor, em defesa dos pequenos, dos puros, dos teus filhos. Manifesta a tua justiça e glorifica teu nome na terra. Senhor, reveste-nos da armadura da luz neste dia que começa. Cinge-nos com a verdade, calça nossos pés com a paz do Evangelho. Põe em nossa boca a espada do Espírito e em nosso peito a couraça da fé. Pois hoje caminhamos num campo de batalha, mas somos soldados do teu reino. E a vitória é daqueles que não se vendem à mentira. Não queremos ser parte de um povo que adula com palavras, mas trai com atitudes. Faz de nós testemunhas fiéis, ainda que isso nos custe o conforto. Dá-nos a graça de viver com simplicidade, mas com retidão. E que nossos olhos estejam sempre fixos no teu trono, pois de lá vem o nosso socorro. Se o mundo valoriza o falso, nós nos apegaremos ao verdadeiro. Se a bajulação se tornou moeda corrente, nós escolheremos a sinceridade. Ainda que fiquemos sozinhos, estaremos contigo. E quem está contigo jamais está só. Renova nossa coragem, Senhor. Aviva em nós a fome pela palavra, o zelo pela verdade e a sede por justiça. Não permitas que o engano se instale nos nossos relacionamentos. Purifica nossas motivações, limpa nossas intenções e santifica nossas palavras. Faz-nos andar de forma digna do chamado que recebemos e que cada atitude nossa te glorifique. Senhor, que nesta manhã o céu se abra sobre nós. Que a tua voz ecoe mais alto do que qualquer bajulação humana. Que a tua presença seja mais doce do que qualquer elogio. E que o teu Espírito nos molde segundo o caráter de Cristo. Queremos ser reflexos do teu reino, ainda que invisíveis, ao mundo. E mesmo que poucos permaneçam fiéis, que sejamos contados entre eles. Mesmo que a verdade seja rara, que ela habite em nós. Mesmo que tudo ao redor desabe, que estejamos firmes sobre a rocha. Tu és o nosso alicerce, a nossa esperança, a nossa direção. Fala, Senhor, pois os teus servos estão ouvindo. Deus se agrada de quem persevera até o fim, mesmo quando a verdade parece escassa. Se esta oração tocar seu coração, curta este vídeo e escreva nos comentários: Senhor, guarda meus lábios da mentira. Permaneça conosco até o final, porque o Senhor tem algo reservado para você neste dia. Este é um clamor por quem não se conforma com a corrupção deste mundo. Senhor, guarda-nos do espírito desta geração, que troca a verdade por conveniência.
Vivemos dias em que muitos já não discernem o falso do verdadeiro. A aparência se tornou mais importante do que o caráter. Mas nós te pedimos, não nos deixes cair nesse abismo de vaidade. Dá-nos discernimento para ver como tu vês. Purifica os olhos do nosso coração para enxergar além das palavras. Nem todo elogio vem de amor, nem toda crítica nasce do mal. Ensina-nos a julgar com justiça, como o teu Espírito julga. Que a nossa língua seja usada para edificar, não para destruir. E que o nosso falar revele o que o teu Espírito planta em nós. A tua palavra é a espada que separa a alma do espírito, o oculto do revelado. Ela corta o orgulho disfarçado, a bajulação sutil, a mentira envolta em doçura. Senhor, queremos viver sob esse fio cortante que limpa e cura. Não queremos andar ilesos, mas sim transformados. Fere-nos, se for preciso, desde que nos faças verdadeiros. Que toda falsidade seja desmascarada pela luz da tua santidade. Não queremos nos tornar insensíveis como aqueles que vivem de aparência. Molda-nos de forma que a sinceridade nos custe, mas nos liberte. Pois quem caminha na luz não precisa de máscaras, e quem está em ti não precisa de artifícios. Quantas vezes nos aproximamos de ti com palavras certas, mas coração longe. Não permitas que sejamos como os bajuladores descritos por Davi. Que nosso culto seja sincero e não encenação. Que nossas orações nasçam da alma e não do hábito. Desperta em nós a consciência santa. Senhor, os pobres e necessitados gemem, e muitos fingem não ouvir. Mas tu, Deus de justiça, te levantas em favor dos que foram esquecidos. Ajuda-nos a sermos parte da resposta, não cúmplices do silêncio. Levanta-nos como vozes proféticas no meio do engano. E que nossa compaixão seja prática, não apenas poética. Nos dá sensibilidade para enxergar os gritos silenciosos ao nosso redor, as lágrimas escondidas, os rostos que sorriem por fora e gritam por dentro. Que nossa língua não seja espada para ferir, mas ponte para consolar. Ensina-nos a falar como Cristo falava, com graça e verdade, e que cada palavra seja ungida com teu amor. Senhor, o mundo oferece aplausos a quem sabe mentir com elegância, mas nós queremos a simplicidade do Evangelho, mesmo que nos chamem de tolos. Preferimos a verdade que fere ao engano que acaricia, porque melhor é ser rejeitado com a verdade do que abraçado pela falsidade. Faz de nós instrumentos da tua voz, e não eco do mundo. Tu disseste, pelas palavras dos ímpios se multiplicam as opressões. Mas também prometeste, me levantarei e trarei salvação aos que suspiram. Levanta-te hoje, Senhor, e mostra que tua fidelidade permanece. Visita as casas dos aflitos, os lares onde falta esperança, e planta ali a semente da tua verdade. Guarda-nos de sermos enganadores de nós mesmos, crendo que estamos bem quando estamos frios. Tira as escamas de religiosidade que nos impedem de ver o quanto precisamos de ti. Não queremos ser como os fariseus, cheios de palavras corretas, mas vazios de amor. Derrama sobre nós o peso da tua glória e nos quebranta, pois o coração contrito tu não desprezas. A nossa geração precisa de arrependimento, não de novos discursos. Precisa de quebrantamento, não de popularidade. Precisa do altar, não de likes. Ensina-nos a voltar ao primeiro amor, Senhor, e que essa volta comece em nós. Guia-nos no meio dessa era de vaidade, onde muitos vivem para impressionar. Que não sejamos parte da multidão que vive de aparência, mas parte do remanescente que vive para agradar a Ti. Mesmo que o preço seja alto, mesmo que doa, mesmo que nos isole, a Tua presença vale mais que qualquer aceitação humana. Senhor, guarda nossas conversas, nossos comentários, nossas intenções. Livra-nos da malícia disfarçada, do sarcasmo destrutivo, da ironia cruel. Que a nossa linguagem seja curada pelo Teu Espírito, pois uma boca impura revela um coração doente, e queremos ser curados por inteiro. Neste dia, queremos andar com verdade em nossos negócios, palavras e silêncios.
Não queremos vender integridade por conveniência. Queremos ser conhecidos como servos teus, não apenas por falar, mas por viver. Que nossa vida seja a tradução do que cremos e que o mundo veja Cristo em nós. Afasta de nós o espírito de manipulação, mesmo o mais sutil. Queremos influenciar pelo amor, não pelo controle. Queremos liderar com verdade, não com domínio. Queremos servir com humildade, não com segundas intenções. Purifica-nos com teu fogo, Senhor. Hoje, mais do que nunca, precisamos da tua palavra como filtro em nosso viver. Ela é como prata purificada, sem erro, sem excesso, sem falha. Ensina-nos a meditar nela com sede, não por obrigação. Que ela nos molde mais do que os conselhos do mundo, pois só ela pode nos manter firmes quando tudo oscila. Senhor, teu povo precisa ser conhecido não por discursos eloquentes, mas por frutos visíveis. Que sejamos árvores de verdade e não sombras de aparência. Que nossa raiz esteja em ti, não em aplausos passageiros. Que nosso fruto seja justiça e não vanglória. E que toda a nossa vida glorifique ao teu nome. Ajuda-nos a vigiar sobre nossa língua, pois nela há poder de vida e morte. Que não sejamos rápidos em falar, mas prontos a ouvir. Que cada palavra carregue temor do Senhor. E que nenhuma mentira escape dos nossos lábios, nem mesmo em tom de brincadeira, pois a verdade é santa e deve ser honrada. Sustenta-nos, Senhor, enquanto seguimos nesta jornada rumo à tua verdade. Mesmo que tudo ao nosso redor esteja corrompido, guarda-nos fiéis. Mesmo que sejamos zombados por crer, dá-nos firmeza. Mesmo que fiquemos sozinhos, permanece conosco. Porque vale mais a tua presença do que 1000 alianças humanas. Você que ama a verdade, permaneça até o final desta oração. Curta este vídeo e escreva nos comentários. Senhor, guarda meu coração da corrupção deste mundo. Quem honra a verdade será exaltado no tempo certo por Deus. O que vem a seguir é um clamor profundo por integridade, fé e discernimento espiritual. Fique conosco até o fim. Deus tem algo a dizer à sua alma hoje. Senhor, quando abrimos os olhos pela manhã, vemos um mundo cheio de vozes, mas nem toda voz vem de ti, e nem todo conselho edifica. Por isso, queremos começar este dia buscando a tua direção. Livra-nos de seguir o fluxo da multidão e nos guia pela vereda estreita, pois a verdade é estreita, mas conduz à vida. Desvia nossos pés da companhia dos bajuladores e dos que vivem de aparência. Faz-nos discernir quem fala com intenção pura e quem manipula com palavras doces. Não queremos andar com os lábios, mas com o coração. Queremos que o que sai da nossa boca nasça do que o Espírito plantou em nós. Guarda nossos relacionamentos da hipocrisia. Sabemos que os lábios mentirosos ferem mais do que espadas, e as palavras falsas corroem a alma como ferrugem sobre o ferro. Mas a tua palavra é bálsamo e lâmpada, verdade e vida. Queremos falar como quem serve ao Rei, com reverência e temor. Guia-nos, Senhor, a viver com integridade até nos mínimos detalhes. Não permita que nossa língua se torne instrumento do inimigo. Quantas vezes, sem perceber, espalhamos o que não edifica. Quantas vezes calamos quando deveríamos falar a verdade com amor. Corrige-nos, Senhor, não para nossa vergonha, mas para nossa santificação. Pois a disciplina do Pai gera filhos maduros. Os ímpios dizem, com a nossa língua prevaleceremos. Mas nós dizemos, com o teu Espírito venceremos. Eles confiam na astúcia, nós descansamos na fidelidade do Senhor. Eles se apoiam em manipulação, nós nos firmamos na tua justiça. Porque maior é o que habita em nós do que o mundo que nos cerca. Hoje, Senhor, queremos consagrar nossos lábios ao teu serviço. Queremos que cada conversa seja um reflexo do céu em terra. Que cada palavra nossa leve paz, leve luz, leve a presença do Senhor. E se porventura falharmos, que o teu Espírito nos corrija com misericórdia. Não queremos viver em engano, mas na verdade que liberta.
Faz-nos sensíveis às pequenas corrupções da alma, aquelas concessões quase imperceptíveis que roubam nossa pureza. Ajuda-nos a dizer não ao que parece inofensivo, mas compromete a fé. Dá-nos um espírito vigilante, uma mente sóbria, um coração quebrantado. Pois bem-aventurados são os puros de coração. Senhor, fortalece os que estão cansados de lutar contra o sistema corrompido. Aqueles que não se rendem à mentira, mesmo quando ela traz vantagem. Renova hoje a força dos que escolheram a cruz, em vez do aplauso. Recompensa com tua presença os que decidiram andar em santidade. Pois teu olhar está sobre os que andam em integridade. A tua palavra é como prata 7 vezes purificada, sem mistura, sem erro, sem vaidade. Ela não se adapta à cultura, mas transforma a cultura. Ela não negocia com o pecado, mas aponta o caminho do arrependimento. Ensina-nos a amá-la mais do que ao ouro, mais do que ao conforto, pois ela é a herança dos que te amam. Quantas vezes, Senhor, nos sentimos pequenos por não ceder ao mundo? Quantas vezes fomos ignorados por escolher a verdade? Mas hoje declaramos: preferimos ser pequenos aos olhos do mundo do que grandes longe de ti, pois os céus não medem grandeza por aplauso, mas por fidelidade. E é isso que desejamos ser, fiéis até o fim. Não queremos subir em palcos construídos, com bajulação. Preferimos os desertos onde tua voz é ouvida com clareza. Preferimos a fornalha da prova ao trono da hipocrisia, pois sabemos que contigo até a cova se torna altar, e o silêncio, uma pregação viva. Senhor, guarda nossa alma da exaustão de ser o que não somos. Livra-nos do peso de interpretar personagens diante dos homens. Queremos viver em verdade, mesmo que isso nos torne invisíveis. Queremos viver em santidade, mesmo que isso nos custe o conforto, pois vale mais a paz do céu do que o aplauso dos homens. Purifica nossas redes sociais, nossos bastidores, nossos bastiões de orgulho. Que tudo em nós passe pelo crivo da tua luz. Que nossa vida secreta honre teu nome tanto quanto a pública, pois o Senhor pesa o coração e não se deixa enganar pelas aparências. E nós queremos ser verdadeiros diante de ti. Dá-nos a coragem de dizer não à bajulação, ainda que isso nos deixe sozinhos. Dá-nos ousadia para confrontar o erro com humildade. Dá-nos graça para suportar críticas sem ficar com o coração endurecido. Faz-nos espelhos da verdade e canais da tua justiça, pois o mundo precisa ver Cristo e não versões polidas de nós mesmos. Não nos deixes perder a essência no caminho da aceitação. Não nos deixes esquecer da cruz no meio das palmas. Não nos deixes vender a alma por um pouco de aprovação. Queremos ser encontrados em ti, puros, inteiros, rendidos. E isso é tudo que importa. Senhor, volta teu olhar para os que estão sendo oprimidos pelas vozes mentirosas. Ergue os abatidos que foram silenciados por calúnias. Faz justiça, Pai, aos que foram traídos por palavras falsas. Tu és o defensor dos que não têm quem os defenda. Levanta-te, ó Deus, por amor do teu nome. Cobre os nossos filhos com o espírito da verdade desde cedo. Guarda-os da influência de lábios corruptos e ensinamentos perversos. Planta neles um coração que ama a tua palavra e que jamais confundam o que é popular com o que é santo, pois só a tua voz deve governar seus passos. Enche a tua igreja de temor e discernimento nestes últimos dias. Purifica os púlpitos, os louvores, os discursos, os bastidores. Levanta pregadores da verdade, cheios de fogo e santidade, e que toda bajulação seja exposta e substituída por arrependimento, pois teu juízo começa pela casa que leva o teu nome. Senhor, o mundo pode até rir da nossa entrega, mas tu sorris para quem vive em verdade. Os homens podem esquecer nossos nomes, mas o céu os escreve com honra. Os falsos podem prosperar por um tempo, mas só os íntegros permanecem. Faz-nos permanecer, mesmo quando tudo grita para desistirmos. Pois a nossa herança não está aqui, está em ti. Se este vídeo está tocando o seu coração,
Curta e escreva nos comentários. Nos faz andar na tua verdade, Senhor. Permaneça conosco até o final, porque Deus tem algo poderoso para você hoje. Deixe o Espírito falar diretamente ao seu coração nesta oração. O Senhor deseja te guiar em sua caminhada, passo a passo. Senhor, neste momento pedimos que Tu cales as vozes de engano ao nosso redor. Quantas vezes nos deixamos influenciar pelas palavras dos outros, mesmo sem perceber? Queremos ouvir somente a Tua voz, que é a verdade, que traz liberdade. Nos ajuda a não nos perder nas palavras dos homens, mas a permanecer firmes em Ti. Pois Tu és a nossa rocha, e em Ti encontramos a paz. Desvia nossos olhos da aparência, Senhor, e nos ensina a ver como Tu vês. O mundo olha para o exterior, mas Tu olhas o coração. Não queremos viver para agradar os outros, mas para agradar a Ti. Nos dá coragem para seguir o que é certo, mesmo quando isso nos coloca contra a corrente. Porque sabemos que no final, Tua verdade é a única que permanecerá. Hoje, queremos dizer não a tudo o que nos afasta de Ti. Nos faz ser fiéis, mesmo quando todos ao redor estão escolhendo o caminho fácil. Não queremos ser aqueles que falam o que os outros querem ouvir. Nos ajuda a ser sinceros em todas as situações, buscando sempre a Tua vontade. Sabemos que a fidelidade a Ti nos trará a verdadeira paz. Senhor, não permita que o medo de rejeição nos faça desistir de ser quem realmente somos em Ti. Não queremos esconder nossa fé para agradar aos outros, mas viver a verdade do Evangelho. Nos dá a força para sermos luz em meio à escuridão, mesmo que isso nos custe. Pois sabemos que, ao final, seremos recompensados por permanecer fiéis. Nos ajuda a nunca abrir mão de nossa identidade em Cristo. Senhor, há tantos tentando manipular as palavras, fazer com que a mentira pareça verdade. Mas Tu, ó Deus, és a verdade. E nós escolhemos caminhar com a verdade, mesmo que isso nos traga dificuldades. Porque sabemos que a verdade liberta, e por isso queremos andar nela. Nos faz viver de forma que nossas palavras e ações reflitam a Tua vontade. Ajudai-nos, Senhor, a ver o que está em nossos corações, para que possamos ser limpos diante de Ti. A nossa boca fala do que o coração está cheio. Por isso, pedimos que purifiques nossos pensamentos e sentimentos. Queremos ser verdadeiros em nossa fé, e isso começa de dentro para fora. Nos ajuda a não cair na armadilha da aparência, mas a viver de acordo com o Teu coração. Queremos ser livres da pressão do mundo, que tenta nos moldar para suas expectativas. Nos dá a coragem para dizer não quando for necessário e para manter nossa fé firme. Que nossas palavras e ações reflitam o que realmente acreditamos, não o que é esperado de nós. A nossa confiança está em Ti, Senhor, e é a Tua aprovação que importa. Nos faz ser pessoas de integridade, que não têm medo de ser quem realmente somos em Ti. Senhor, queremos ser como Cristo, íntegros e sinceros em todas as coisas. Ele nunca teve medo de falar a verdade, mesmo quando isso causava conflito. Nos dá a ousadia de falar a verdade em amor, sem medo de sofrer ou ser rejeitado. Sabemos que a verdade é o caminho que leva à vida. Nos dá coragem para sermos fiéis até o fim. Senhor, não queremos ser como aqueles que falam de boca cheia, mas que têm corações vazios. Nos ajuda a viver de forma que nossas palavras e ações coincidam. Que nossos corações estejam alinhados com a Tua vontade, para que possamos viver com pureza. E que quando falar, nossa boca seja um reflexo do que está dentro de nós. Nos faz fiéis e sinceros, pois sabemos que a verdade tem poder para transformar. Senhor, queremos ser instrumentos de paz, mas também de verdade. Nos ensina a amar a verdade mais do que o elogio e a aprovação dos outros. Queremos ser conhecidos não pelo que falamos, mas pelo que vivemos. A nossa vida deve ser a pregação mais forte do Teu amor e da Tua justiça. Nos ajuda a viver com integridade, como luzes em um mundo sombrio. Hoje, Senhor, oramos para que nos fortaleças no caminho da verdade. Sabemos que sem Ti não conseguimos ser fiéis, mas em Ti somos mais que vencedores. Nos dá a força para
resistir às mentiras e para viver a verdade, mesmo que o mundo nos rejeite. Faz-nos ser pessoas que dizem a verdade, mesmo que ela nos custe algo. Pois sabemos que no final, a verdade nos levará ao teu abraço eterno. Senhor, queremos ser cada vez mais como Jesus, que nunca negociou com a mentira. Que nossas palavras e ações revelem o amor e a verdade do teu reino. Nos ajuda a nunca ser coniventes com o erro, mas a sempre buscar a retidão. Dá-nos coragem para ser fiéis, mesmo quando o caminho for estreito, e que ao final possamos ouvir de ti: bem feito, servo bom e fiel. Senhor, cuida de nossas relações, que muitas vezes podem ser contaminadas pela falsidade. Que nossos amigos, familiares e colegas vejam em nós a tua verdade. Nos ajuda a ser um reflexo do teu amor, que nunca mente, que nunca engana. Queremos ser fontes de sinceridade e paz, onde quer que estejamos. Faz-nos ser testemunhas de verdade, para que os outros vejam a tua glória em nós. Senhor, sabemos que às vezes é mais fácil seguir o fluxo do mundo, mas queremos escolher a tua verdade, mesmo quando isso for difícil. Nos dá a força para viver em honestidade, mesmo quando ninguém mais o fizer. Nos ajuda a ser valentes em manter nossa fé pura, sem concessões, porque sabemos que no final seremos recompensados com a coroa da vida. Pai, queremos ser conhecidos como pessoas que falam com verdade e não com palavras vazias. Nos ajuda a não ser levados por discursos que agradam aos ouvidos, mas que não transformam. Que nossas palavras possam curar, edificar e levar esperança, e não destruir. Nos faz ser pessoas que amam a tua verdade e buscam praticá-la em cada momento. Pois a verdade tem o poder de libertar e restaurar. Senhor, ensina-nos a viver sem medo de ser rejeitado, pois a tua aceitação é tudo o que precisamos. Ajudai-nos a sermos fiéis em tudo, mesmo quando não há recompensa imediata. Sabemos que se permanecermos em ti, a vitória é nossa. Nos faz confiar no teu plano, mesmo quando ele parece difícil de entender. Porque em ti, Senhor, encontramos o nosso propósito e a nossa paz. Senhor, queremos ser luz no meio das trevas, e isso só é possível quando caminhamos na verdade. Faz-nos andar com integridade em todos os nossos caminhos. Que a nossa vida seja um reflexo da tua glória e da tua pureza. E que, através de nós outros possam ver a tua verdade, a tua paz, a tua justiça. Nos guia por esse caminho estreito, Senhor, pois sabemos que é o único que leva à vida. Senhor, agora mais do que nunca, precisamos da tua força para permanecer firmes. Dá-nos coragem para enfrentar o engano e permanecer leais à verdade. Nos faz viver de acordo com o que sabemos ser certo, não o que é conveniente, e que nossas vidas tragam honra ao teu nome, porque só em ti encontramos a verdadeira liberdade. Pai, agradecemos por tua fidelidade e por nos guiar em cada passo. Nos dá graça para viver em um mundo cheio de mentiras, sendo fiéis à tua verdade. E ao final, que possamos ser encontrados em ti, com nossas mãos limpas e corações puros. Faz-nos ser testemunhas da tua luz até o fim de nossos dias. Porque em ti, Senhor, está a nossa esperança e a nossa salvação. Senhor, chegamos ao final dessa oração, mas que ela nunca termine em nossos corações. Curta este vídeo e escreva nos comentários: Senhor, continua nos guiando em tua verdade. Este é o nosso clamor, que vai além desta oração. O Senhor é a nossa força e o nosso refúgio. E confiamos que, ao permanecermos em ti, seremos guardados de todo mal. Senhor, que cada palavra que proferimos e cada ação que tomamos sejam fruto da tua verdade. A nossa vida está em tuas mãos e queremos viver de maneira que te agrade. Purifica-nos dos enganos que ainda habitam em nós e nos ensina a viver com pureza em um mundo que tenta nos corromper. Nos faz luz, Senhor, onde há trevas. Hoje, mais do que nunca, reconhecemos que precisamos da tua graça para viver com integridade. Quantas vezes tentamos agradar aos outros, mas no fundo, sabíamos que não estávamos agradando a ti.
Nos perdoa, Senhor, e nos restaura. Dá-nos a força para ser fiéis, mesmo quando todos ao nosso redor escolherem o caminho mais fácil. Nos faz verdadeiros em tudo o que fazemos. Senhor, que nossa boca não fale palavras que ferem, mas que ela seja um canal de bênção. Que nossos lábios proclamem Tua verdade e que nossas ações reflitam o Teu amor. Nos ensina a viver como Cristo viveu, sem medo de dizer a verdade, sem medo de ser rejeitado. Queremos ser Teus em tudo, Senhor, sem reservas, sem falsidade. E que ao final possamos ouvir: Bem feito, servo bom e fiel. Tu és a nossa rocha, Senhor, e sabemos que sem Ti não podemos permanecer firmes. Nos ensina a ser constantes, a não nos deixar levar pelas ondas do engano. Queremos ser como árvores plantadas junto às águas da Tua verdade. Nos dá a força para resistir às mentiras e permanecer firmes na Tua palavra. Senhor, o mundo precisa de Tua luz, e sabemos que somos chamados para ser luz nesse mundo. Que nossas palavras e ações revelem o Teu reino, e que nossas vidas sejam testemunhos vivos de Tua verdade. Nos faz ser valentes em viver para Ti, mesmo quando isso nos coloca em oposição ao mundo. Pois sabemos que, no final, seremos recompensados pela nossa fidelidade. Nos ajuda a viver com coragem, a não temer o que os homens possam fazer. Senhor, que, em cada desafio, possamos encontrar força em Ti. Que em cada momento de fraqueza, possamos nos lembrar de que é em Ti que somos fortalecidos. Nos dá paciência para esperar por Tua justiça e confiança para descansar em Tua soberania. Que, mesmo quando o mundo nos desprezar, possamos confiar que Tu nos sustentas. Nos ajuda a permanecer firmes na Tua verdade, sempre. Senhor, que nossa fé nunca vacile, mesmo quando a verdade parecer escassa. Nos faz ser como os que permanecem firmes, mesmo quando a mentira se espalha como um fogo. Que a nossa confiança em Ti seja inabalável e que mesmo nas dificuldades possamos descansar em Teu amor. Pois sabemos que nada pode nos separar do Teu amor, que é a nossa maior segurança. Nos ajuda a viver com fé e integridade. Senhor, agradecemos pela Tua palavra, que é a nossa guia em meio às trevas. Ela ilumina nossos passos e nela encontramos direção para nossas vidas. Nos faz amá-la ainda mais e queremos que ela se torne a base de tudo o que fazemos. Que ela seja o alicerce que nos mantém firmes em tempos bons e ruins. E que ao seguir a Tua palavra, possamos glorificar o Teu nome em tudo. Senhor, dá-nos a graça de viver como Teus filhos, com integridade e sinceridade. Que as nossas palavras não sejam vazias, mas cheias de amor e verdade. Nos faz ser como Cristo, que nunca teve medo de dizer a verdade, mesmo quando isso lhe custava. Queremos viver sem medo de ser rejeitados, sem medo de ser desprezados, pois sabemos que, ao final, Tu nos receberás com os braços abertos. Senhor, sabemos que a mentira é como a raiz de uma árvore venenosa que se espalha e contamina. Mas Tu, Senhor, és a verdade, e em Ti encontramos vida plena. Nos faz viver em liberdade, livres de toda mentira, livres para viver a Tua verdade. E que, ao vivermos assim, possamos ser testemunhas de transformação para aqueles ao nosso redor. Pois, ao nos mantermos fiéis, estamos proclamando o Teu reino. Senhor, sabemos que ser fiéis não é fácil, mas é o caminho que escolhemos. Dá-nos a força para não ceder às tentações que nos cercam e para não buscar aprovação onde não podemos encontrá-la. Que, em todos os momentos, nossa confiança esteja firmada em Ti e que nossa vida reflita o Teu caráter. Nos ajuda a ser firmes na verdade, mesmo quando isso nos custa algo, e que, ao fim, sejamos encontrados fiéis em Ti. Senhor, queremos viver de forma que nossas vidas glorifiquem o Teu nome, que não busquemos reconhecimento de homens, mas de Ti. Que nossas palavras, ações e atitudes mostrem o Teu amor e Tua verdade para todos ao nosso redor. Nos faz ser Teus, de verdade, sem reservas, sem falsidade, e que, ao final, possamos viver para sempre em Tua presença. Senhor, agradecemos por Sua fidelidade em nossa vida. Sabemos que, sem Ti,
não poderíamos andar neste caminho de verdade. Nos faz ser firmes, Senhor, e nos dá coragem para seguir teus passos. Faz-nos viver com ousadia, sabendo que a tua presença é tudo o que precisamos, pois é em ti que encontramos nossa segurança, nossa força e nosso refúgio. Senhor, que a tua verdade se manifeste em cada área de nossa vida, que possamos ser fiéis nas pequenas coisas, pois sabemos que é nos detalhes que o teu caráter brilha. Nos ajuda a ser fiéis naquilo que parece insignificante, pois sabemos que é isso que nos prepara para o grande. E que ao vivermos assim, possamos glorificar teu nome em todo o mundo. Nos faz ser luz, Senhor, para todos que estão em trevas. Senhor, ao final desta oração, pedimos que tu nos sustentes em cada passo, que mesmo nas dificuldades, possamos confiar que tu estás conosco, guiando-nos. Nos faz viver em verdade, mesmo quando tudo ao redor grita o contrário. Que nossa vida seja uma reflexão do teu amor, da tua justiça e da tua paz. Pois ao final, é isso que queremos ser, testemunhas vivas do teu reino. Senhor, agradecemos por tuas promessas, que são firmes e imutáveis. Sabemos que mesmo quando tudo ao nosso redor mudar, tu não mudarás. Nos ajuda a permanecer fiéis a ti, mesmo quando a vida não fizer sentido, pois sabemos que tu nos sustentas e em ti podemos confiar. Nos faz permanecer fiéis até o fim, sabendo que nossa recompensa está contigo. Senhor, queremos viver para te glorificar em todas as áreas de nossa vida. Que nossas palavras sejam usadas para construir e não para destruir. Nos ajuda a viver com integridade, refletindo a tua verdade em cada momento. Que possamos ser exemplos para os outros, mostrando como viver de acordo com o teu evangelho. Nos faz ser fiéis a ti, sempre. Senhor, que nossa vida seja uma oração constante, sempre buscando o teu reino. Nos ajuda a viver em fidelidade, sabendo que tu és a nossa força e nossa razão. Que ao seguirmos teus passos, possamos viver com alegria e paz. Faz-nos teus, Senhor, de coração, alma e mente, e que no final possamos ouvir: bem feito, servo bom e fiel. Senhor, agradecemos por tua presença constante em nossas vidas. Que possamos viver de maneira que honre teu nome em tudo o que fazemos. Nos dá graça para permanecer fiéis e nos prepara para as vitórias que virão, pois sabemos que a nossa recompensa está em ti, e em ti encontramos a nossa paz. Nos faz teus para sempre, Senhor. Amém. Se esta oração renovou sua esperança na fidelidade de Deus, escreva: a verdade permanece nos comentários. Curta este vídeo para que mais pessoas sejam alcançadas pela fidelidade dele e inscreva-se no canal para receber orações poderosas todos os dias. Que o Deus que guarda a verdade seja seu escudo e seu refúgio sempre.